Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar, via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11-5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, um bem infinito passa a reger sua vida a partir deste momento, pois entra no ar mais um programa Seicho no Ye, um modo feliz de viver. O preletor Eri Masaki Hara recebe hoje o preletor Paulo Yasu Fujinaga e o preletor Fernando Antônio Mendes Marques com o tema O Surgimento do Homem e a Sua Gloriosa Missão. Homem é a autorrealização de Deus, é para realizar as obras de Deus através de cada um de nós. Por isso que recebemos essa missão. Fique conosco e aprenda a prosperar em todos os sentidos. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seicho no Ye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800-770-2600 para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de 2 volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800-770-2600 para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Seicho no Ye, agora em suas mãos. O preletor Enio Masaki Hara recebe agora os preletores Paulo Fujinaga e Fernando Antônio Mendes Marques para um bate-papo de alto nível. Em pauta, uma questão interessante: o surgimento do homem e a sua gloriosa missão. Confira. Muito obrigado, é a Seicho no Ye, esse modo feliz de viver, trazendo para você mais um programa aí, com o objetivo de fazer da tua vida uma vida mais feliz, mais saudável, mais próspera. Alô, Cruz das Almas, alô, seu Newton, Rejane, Bárbara, Tainá, a todos vocês aí de Cruz das Almas, nosso muito, muito obrigado. E hoje aqui, nossos convidados especiais, professor Paulo Fujinaga, tudo bem? Tudo bem, muito obrigado. Obrigado por ter vindo, professor. Eu que agradeço essa grande oportunidade. Muito obrigado. Também aqui, preletor Fernando Antônio Mendes Marques. Tudo bem, Fernando? Tudo ótimo. Obrigado por ter vindo. Muito obrigado. Tudo em ordem? Tudo tranquilo. E o seu Palmeiras, tudo bem? Nós, Corinthians, estamos rezando, né? Estamos rezando. Está rezando para cair ou para subir? Nós queremos continuar na quarta e no domingo. Tá certo. E o assunto de hoje aqui é extraído do livro Você é Dono de Potencialidade Infinita, e é sobre a missão do homem, porque surgiu o homem aqui na face da Terra. E para falar sobre esse assunto, então, nossos convidados especiais, o professor Fujinaga, o professor Fernando Marques. Professor, por que o homem nasceu na Terra aqui, professor? É para auto-manifestar Deus. Então se diz, homem é auto-realização de Deus, é para realizar as obras de Deus através de cada um de nós. Por isso que recebemos essa missão. É que sem um homem aqui na Terra, Deus não pode completar. Não se expressava, modo de expressão? É, ele já expressou, ele já completou uma grande parte, mas outra parte então está
na função do homem. Mas são tantos milhões aí. Como que cada um descobre essa missão aqui nesse mundo terreno? É, cada um tem a sua missão. E conforme explica nesse livro, Você é Dono da Potencialidade Infinita, né? Uhum. Nesse livro, cada um vai manifestar quando manifestar o bem, o amor, no dia a dia, dedicando com esforço total. Aí ele vai se manifestar o seu dom. Tá certo. Fernando, tem muitas pessoas aí que vivem praticamente a vida toda sofrendo, né? Fala, que missão danada que é essa, né? O homem nasceu para sofrer também, faz parte da vida dele, ou o que é esse negócio aí? Não. Aí é totalmente o contrário. Na realidade, o homem ele sofre quando ele desconhece aquilo que ele é. Quando se fala qual a missão do homem nesse mundo, aí nós aprendemos através do livro Você é Dono de Potencialidade Infinita, onde o mestre Masaharu Taniguchi nos diz que o primeiro ponto é reconhecer aquilo que eu sou. Ao pensar que eu sou um ser carnal, ao pensar que eu nasci para sofrer, eu estou indo na direção contrária àquilo que eu sou. Eu preciso reconhecer que eu sou filho de Deus. E ao ter essa consciência se manifestar em meus atos, pensamentos e palavras, aí sim nós iremos afastar esses aparentes dificuldades e sofrimentos. Tem a missão de ser um técnico, de ser um jogador, de ser um artista, de ser um, sei lá, um enfermeiro, mas a missão de sofredor não tem não, né? Missão de sofredor não. Nem corintiano é sofredor. Pode ter certeza. Se Deus é fiel, então não tem problema. Se Deus é fiel, pelo amor de Deus, né? Até Deus. Então tá certo. Professor Fujinaga, aqui no livro Você é Dono de Potencialidade Infinita, né? Tem aqui na página 88, que ele fala aqui sobre liberdade, a verdadeira liberdade. O que é essa verdadeira liberdade, professor? Bom, a verdadeira liberdade é sempre estar conscientizado que é filho de Deus e tudo, por exemplo, a pessoa pensa que é liberdade quando, por exemplo, tem problema com determinada pessoa, livrar daquela pessoa é uma liberdade, pensa assim. Mas, na verdade, verdadeira liberdade é só existe o bem no mundo criado por Deus. Então, quando nós conseguimos... E tudo bem, tudo mil maravilhas, por exemplo, isso daí então é verdadeira liberdade, só que vai obedecer, por exemplo, se for, uma pessoa pode pensar assim, se for no trânsito, passar direto no farol vermelho e não acontecer nada, mas isso não é verdadeira liberdade, também obedecer a ordem que existe aqui no mundo fenomênico, então aí consegue a verdadeira liberdade. Tá certo, que nem por exemplo, tem pessoas que estão sofrendo no casamento, alguém que está em casa agora, talvez assistindo o programa da Seitonê, tá com uma vida aí meio conturbada no lado matrimonial, marido brigando com a esposa mandando o marido para aquele lugar, ai, não aguento mais, que sua da minha vida, eu quero ser livre, eu quero ser feliz. O fato de uma separação eventual não significa que houve uma liberdade aí, Fernando? É, na realidade, para que haja uma separação, nós aprendemos através do ensinamento da Setinoê, é preciso que se esgote todas as possibilidades para fazer o casamento dar certo. Se o casamento ele tem algumas aparentes dificuldades, mas não há 100% de esforço do marido e da esposa para que o casamento possa melhorar, aí nada mais é do que uma fuga. Eu vou optar pela separação, saio do casamento, me livro daquele que está me dando uma aparente dificuldade, um aparente sofrimento, mas não pagou o preço para que pudesse fazer o casamento dar certo. Então, liberdade era parelha com responsabilidade. Eu preciso me esforçar para fazer acontecer, se porventura não der para se realizar ou com o salário do casamento, esgotou-se as possibilidades, aí sim há uma separação harmoniosa. Mas precisa se esgotar as possibilidades para fazer o casamento dar certo. Então, só o fato da separação não significa que houve uma liberdade e agora é feliz, na verdade. Que aí tem um detalhe interessante. Ela não se dá porque o marido é muito agressivo. Ela olha e diz, esse aqui está me dando problema, eu vou separar. Separou. Aí amanhã ela se apaixona por outro e imagine, 6 meses depois ele está igual o anterior. Então, na realidade, ela fugiu de um, mas como aquilo ainda estava dentro dela, se manifestou naquele que ela vai atrair. Se ela ficar nesse processo, vai casar bastante. É ruim, hein? Oh. Professor Fujinaga, e aqui, sobre liberdade, ele fala aqui que a verdadeira liberdade é obtida unicamente através da meditação Shin Sokan. Então, duas dúvidas aí. Primeiro, por que ela é obtida através somente da meditação Shin Sokan, unicamente através da meditação? E o que é essa meditação Shin Sokan? Muito bem. Bom, é que meditação Shin Sokan é uma prática onde nós sintonizamos com Deus, sentimos Deus. Então, se nós agirmos conforme a vontade de Deus, então dá tudo certo. E para isso que faz a prática da meditação Shin Sokan. Então, quem vem na Seitonê, primeira coisa, aprende o básico, que é a prática da meditação Shin Sokan. Muitas vezes, esse Shin Sokan ensina que aquilo que está
não está tendo a liberdade, no caso, por exemplo, está tendo problemas. Aí, Conchin Sokan vai perceber que não era o problema, era eu que tinha que ver de uma visão diferente, né? Tem um caso assim, de um senhor que estava caminhando com uma criança na praça de uma cidade, no jardim. Aí chegou um visitante de outra cidade e falou assim, essa cidade é boa para morar? Aí ele perguntou assim, e a sua cidade? Ah, minha cidade é ruim. Tem isso, tem aquilo, tem assalto, tem não sei o quê, não tem sossego. Reclamou tanto. Então, esse senhor falou assim, essa cidade também é mesma, falou assim para ele. Aí, daí a pouco, vem outro e pergunta, essa cidade é boa? Aí ele perguntou a mesma coisa, como é a sua cidade? Ah, minha cidade é maravilhosa, todo mundo respeita o outro e a cidade cresce cada vez mais, é uma cidade bela, harmoniosa, muito boa. Aí falou, então essa cidade é boa. Aí o netinho não entendeu. Para um falou que não é ruim, é o que é ruim. Para outro falou que é bom, por quê? Aí ele explica o que está no coração de cada um. Cara, pessoa que sempre vê o bem, ele vai encontrar bem em todos os lugares. Isso é a verdadeira liberdade. Tá certo. O senhor falou um pouquinho sobre a meditação Shin Sokan. Para quem está em casa agora, fala, caramba, eu quero aprender a praticar essa oração da Seichonê. Tem algum livro, tem algum, sei lá, suporte para alguém que quer aprender a praticar, professor? Tem um livro que chama Explicação Detalhada sobre a Meditação Shin Sokan. Então, pode adquirir, né, através do 0800. Tá certo. Quando a pessoa pode receber em casa também. Mas essa prática também realiza em todas as associações locais, seminários. Então, participe e aprende a praticar a meditação Shin Sokan. Maravilha. E, Ilhéus, como está? Ótimo. Muito sol. Está indo para Ilhéus lá? De vez em quando. Só via televisão agora. De vez em quando a gente vai. E as praias lá? O sonho está tão maravilhoso. 37 quilômetros de praia. Se você quiser conhecer uma cidade bonita, aproveita, vai lá conhecer Ilhéus, sul da Bahia, tá? Os familiares estão todos lá? Opa, tudo maravilha, todos a mãe. Estão lá. Isso, mãe, os sogros, né, os familiares, a família que está aqui só. Tá certo, que bom. Ô, professor Fernando, quando se fala em liberdade, né, muitas pessoas falam assim, caramba, eu quero ser livre para ser feliz. E sendo feliz, eu vou encontrar o meu caminho, eu vou encontrar a minha missão nesse mundo. Então, duas coisas, por favor. Primeiro, né? O professor Fujinaga falou agora que um dos meios de encontrar a liberdade é através da oração, meditação Shin Sokan, até legal. Agora, tem muitas pessoas que estão presas ainda ao meio, à circunstância do meio. Olha, aqui não é o meu lugar, o meu país não é aqui, a minha cidade não é aqui, essas coisas doidas aí. E o segundo, uma vez que encontrou a liberdade, também se livrando desse meio, como vai se livrar, como a pessoa pode falar assim, puxa vida, a minha missão é essa? Ah, tá, então vamos por partes. Por partes, né? Primeiro, em relação à questão do meio, nós aprendemos, através do ensinamento da Seichonê, que o ambiente é reflexo da mente. Então, como bem colocou o professor Paulo, não adianta eu mudar de país achando que o meu país não é um país bom, não me dá chances, eu não tenho oportunidade de alcançar algo chamado prosperidade, se eu mudar para um outro local e for com essa mesma mentalidade, porque eu vou atrair situações parecidas com a mesma, porque isso está dentro de mim. O que eu preciso entender é que, quando fala de oportunidades não são coisas que o mundo vai nos dar. Nós iremos criar as nossas oportunidades, só que muitas das nossas oportunidades refletem as nossas crenças. Nasci para sofrer. A pessoa que ela tem o pensamento de nascer para sofrer, até para pagar a conta, ela paga reclamando. Ela vai pagar uma conta e, olha só, teria que ficar feliz por estar pagando a conta. Mas ela reclama por estar pagando a conta. E ela não percebe como o ambiente é reflexo da sua atitude mental. Quanto mais ela planta esses tipos de pensamentos, ela está gerando essa situação. Tá, quando pagar a conta, como quer, quando não é pagar a conta... Se for pagar uma conta, pelo amor de Deus, paga feliz, né? Olha, se você está indo pagar, graças a Deus, teve a oportunidade de pagar. Está tendo a oportunidade de pagar. Nem que seja o últimozinho ali do bolso, ali tem que pagar feliz. Mas é esse sentimento de gratidão que eu estou pagando e alguém vai ser beneficiado que vai me atrair coisas boas. Quer um exemplo? Aluguel. Tem gente que diz, mas olha só, aluguel é dinheiro que vai e não volta. E a pessoa mora num imóvel do outro e na hora de pagar ele reclama que ele está pagando, mas é um dinheiro que vai e não volta. Mas será que o outro, por ter feito algo na vida e ter hoje dois imóveis e poder alugar um, não é merecedor de receber? Então, com esse certeza. Tipo de pensamento é que às vezes atrapalha a vida. Tá certo. E sobre a missão? Quando você fala de missão, missão, se pudéssemos subdividir a questão da missão. A missão como marido, ser um ótimo marido. A missão como pai, ser um ótimo pai. A missão como funcionário, ser um funcionário exemplar. A missão como empresário, ser um empresário que possa beneficiar o maior número possível de pessoas com seus produtos. A missão como farmacêutico, atender e fornecer
a todas as pessoas com amor aquilo que elas vêm procurar dentro da sua farmácia. É, quando se fala de missão, é você fazer o melhor na posição que você está no momento. Assim, se você se encontra no emprego hoje, onde você ganha R$500, dê o seu melhor, porque é o seu melhor que vai fazer com que você possa ter novas perspectivas para a vida. Não adianta ficar reclamando porque eu estou aqui e quero estar lá, e não consegue nem agradecer onde está. Agradece aqui, isso lhe projeta para o seu futuro. Maravilha. Fugindo da área, soube aí que o senhor é atleta também, já correu pra caramba? Sim, é, por volta de 1964, fui campeão recordista brasileiro juvenil. É? 3 mil metros. Nossa, mãe, campeão brasileiro? Brasileiro e recordista. É, de 3 mil metros? É. Em 64? Em 64. Puxa vida aí, o homem é fera aí. Aqui na página 89 fala sobre enfrentar as dificuldades, né? Qual é a postura que devemos ter diante das dificuldades? Bom, sempre dificuldade tem que pensar que é uma oportunidade para crescimento. Então, qualquer dificuldade, ali tem uma lição, a gente aprende. É, eu também, falando nesse de ser atleta, na verdade, tivemos uma grande dificuldade na época, porque teve uma seca muito grande e as frutas que meus pais plantaram não carregaram. Aí mudou para granja. E também, como é seca, a água só tem na beira do rio. Aí tem um morro assim de 100 metros, mais ou menos. E de manhã cedo as galinhas já pedem água, né? E precisava carregar água. Então carregava 20 litros em cada braço, 40 litros, e subia correndo o morro. Essas galinhas até cedo logo de manhã, né? Tá, levanta cedo. Essas galinhas foram. E aí então, justamente porque eu tava. Porque minha mãe também carregava água. Então eu pensei, eu sou jovem, sou filho, né? Então tem que fazer duas vezes enquanto ela faz uma. Então eu subia correndo. Aí isso fez com que tivesse bastante fôlego, bastante perna, vamos dizer, e aí que foi iniciado uma competição e me acharam que eu tenho dom para ser corredor. Então, a dificuldade de ter que subir o morro com latas na cabeça, uma expressão, é que te deu a oportunidade de ser um campeão. Isso. Recordista em 3 mil metros. Então, toda dificuldade é para o progresso, é crescimento. Então, a pessoa tem que agradecer aquela dificuldade e não pensar que é dificuldade, né? Então, dificuldade com sofrimento é outra coisa. Mas sofre porque pensa que é sofrimento. Mas se pensar que dificuldade não é sofrimento, aí não vai ser sofrimento, né? Vai somar para o sucesso da vida do ser humano, né? Tá certo. Fernando, teve alguma dificuldade? Como superou? Sim, tive algumas. Pode citar uma aí, algumas? É, falar de dificuldade da vida, na realidade é assim, quando eu tinha 4 para 5 anos, nós acabamos a família, são 5 irmãos, e nosso pai veio a falecer, e foi uma dificuldade muito grande, quando se fala, olhar para minha mãe, porque ela ficou com 5 filhos, morando na casa da minha avó, e é uma dificuldade muito grande para ela, nós crescemos com a ausência do pai, essa foi uma dificuldade para mim, porque eu cresci meio revoltado, dei um pouco de trabalho, eu vou falar assim, né, se eu tiver que falar a verdade, fala que dei muito trabalho, mas foi uma dificuldade para a mãe, porque ela teve que criar 5 filhos sozinha. E muita gente não apostava, mas ela acreditou em Deus, criou os seus filhos. Uma dificuldade para que eu pudesse entender a ausência do pai e a ausência da mãe, porque ela teve que trabalhar. E ao entender isso e buscar transformar essa dificuldade em reconhecer as qualidades da minha mãe, em poder perceber o quanto ela se esforçou para criar os seus filhos, isso me deu a oportunidade de crescer como pessoa e aprender a amá-la cada vez mais. Tá certo. Professor Fujinaga, para quem está em casa agora assistindo o programa da Seitonê, está com uma dificuldade enorme na vida, qual é a orientação que o senhor dá? É, bom, depende de dificuldade. Por exemplo, às vezes tem dificuldade de andar. É uma forma, a pessoa tem problema de saúde, por exemplo. Então, mentalizar que sou filho de Deus, né? E tenho capacidade infinita e exercitar. E isso, quando tem dificuldade, por exemplo, das pernas, por exemplo, está sofrendo porque não está podendo andar, por exemplo, mas está podendo respirar, está podendo enxergar, está podendo falar. Então, vai agradecendo essas dádivas de Deus e vai se esforçando para que essa dificuldade torne-se como fosse um atleta, por exemplo, se for salto em altura, salto em vara, cada vez que vai passando aquela altura, vai aumentando. Então, vai tornando dificuldade, mas é o prazer de alcançar um degrau mais alto, ou seja, um resultado melhor. Então, para que cada um sinta que Deus está dentro de si e vai manifestando através dessas dificuldades, dificuldade já não vai ser mais dificuldade, vai ser alegria. Tá certo. Fernando, pegou o livro aí, alguma mensagem aí para o telespectador? 90, página 90, a mensagem do Dr. Masaharu Taniguchi. Ele diz assim, todas as circunstâncias e situações são como instrumentos e aparelhos de esportes destinados a desenvolver a capacidade do homem. A questão aí não é a dificuldade,
é como você vê a dificuldade. Do mesmo modo, a questão não é o problema, é como você vê o problema. Se você vê o problema, como disse o professor Paulo, como uma grande oportunidade de crescimento, meu amigo, pode acreditar que tu, sendo filho de Deus, vai alcançar todos os teus objetivos. Tá certo. Então, para você que está em casa aí, que assiste o programa da Centione, nosso muito, muito obrigado. Ligue agora, 0800-770-2600. Liga agora, você tem todas as informações sobre o domingo da Centione, seminário das academias. E, é claro, também, se estiver ligando pela primeira vez, vai receber aí gratuitamente uma revista na sua casa. Então, ligue, 0800-770-2600. E antes de encerrarmos essa participação nossa aqui no programa da Centione, esse modo feliz de viver, vamos convidar o professor Paulo Fujinaga para fazer uma oração, né, professor Paulo? Sim. Sobre, como que era mesmo? Oração para fortalecer a capacidade. Sim. Então vamos convidar todas as pessoas que estão em casa agora, assistindo o programa da Cintilê, que também participe com a gente dessa oração, pode ser? Pode ser. Então vamos lá. Por favor, acompanhe mentalmente, porque oração é palavra que faz manifestar essa capacidade que existe dentro de si. Então, oração para fortalecer a capacidade. A vida de Deus flui para dentro de mim e torna a minha vida. Sendo onisciente e onipotente, Deus tem capacidade infinita. Portanto, eu que possuo a vida de Deus dentro de mim, sou capaz de realizar qualquer tarefa. Estudo sempre as lições e mantenho o meu quarto limpo e arrumado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Paulo Fujinaga. Fernando, para encerrar aqui, mensagem aí para quem está em casa agora, para o povo da Bahia, Fernando. Ah, os conterrâneos da Bahia, desejo aí que possam cada vez mais entender o quanto são filhos de Deus e fazer com que esse Deus possa se manifestar sempre em tudo que você pensa, fala e faz, para que possa levar, não para você, mas para o maior número possível de pessoas, felicidade, alegria, saúde e prosperidade. Muito obrigado, Fernando, Marques. Obrigado. Professor Paulo, então, o senhor é de São Paulo? Estado de São Paulo? Eu nasci em São Paulo. Então, para todas as pessoas que moram no estado de São Paulo? Então, vamos manifestar a capacidade infinita. Cada um de vocês que está com dificuldade, enfrentando dificuldade, manifesta a capacidade infinita repetindo, mentalizando que eu sou filho de Deus, tenho a capacidade infinita. Sempre mentalizando dessa forma, com certeza as dificuldades não serão mais dificuldades, serão oportunidades. Maravilha. E para você que é do Brasil, então, que já descobriu qual que é a sua verdadeira missão aqui, ó. Aí então, a partir de hoje, enfrente as dificuldades com toda a força, com todo o dinamismo, mas acima de tudo com o apoio de Deus aí, e vai em frente, porque você nasceu para ser feliz, nasceu para prosperar e não nasceu para ficar aí chorando, resmungando, não, meu amigo, porque a sua missão é manifestar Deus aqui na face da terra. Nosso muito obrigado a todos vocês, obrigado professor Paulo Fujinaga, obrigado Fernando Marques e muito obrigado a todos vocês. Para gravar ainda mais palavras positivas em nosso subconsciente, vamos agora ao nosso momento de reflexão. Os homens decididos atraem a chance, os acontecimentos e conseguem aliados. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Na vida das crianças, todo dia é dia de crescer. Aproveite essa oportunidade e ajude diariamente as crianças a adquirirem bons hábitos, preenchendo a vida delas com alegria e harmonia, presenteando-as com Preceitos Diários para Crianças 2015. Os Preceitos Diários para Crianças 2015 transmitem ensinamentos e mensagens positivas que estimulam as boas ações. Os pequenos receberão a leitura como um gesto de amor de sua parte. A vida do homem provém da vida de Deus. Na criança, vemos a vida de Deus manifestando-se no ser humano e fazendo-o desenvolver-se como uma criança alegre, feliz e rica de personalidade. Educar uma criança consiste, pois, em ajudá-la a exteriorizar com maior facilidade a sua natureza divina. Do livro A Verdade da Vida, volume 14. Leituras saudáveis na infância influenciam na formação e no caráter do adulto, além de lhes garantir diversão e educação. Adultos que gostam de ler foram crianças elogiadas e estimuladas que ganharam livros na infância. Presenteie uma criança e construa uma nova civilização. Para adquirir os Preceitos Diários para Crianças 2015, procure a sede mais próxima de você ou acesse o nosso site www.sni.org.br/livraria virtual.
Ou então ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Preceitos diários para crianças 2015. Mensagens alegres para o modo feliz de viver. Envolva-se! Leia para uma criança e cultive a semente de um novo futuro. Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. É, vivemos a eletrizante experiência de absorver a vida de Deus através de mais um programa Seiichi Onoye, um modo feliz de viver. Sinta-se amado, abençoado e protegido por Deus através do nosso momento de oração. Muito obrigada pela sua companhia. Oração ao magoarmos alguém. Não devemos tentar resolver precipitadamente uma questão quando estamos com raiva, pois nessas ocasiões somos facilmente levados a proferir palavras agressivas e acabamos criando desentendimentos e desarmonia. E também não devemos escrever a alguém quando estamos zangados com ele, pois acabamos escrevendo palavras que o magoam ou ofendem profundamente. Se você, no momento de exaltação, magoou ou ofendeu alguém, de nada adianta ficar remoendo o seu arrependimento. Isso não vai anular as palavras ásperas e ofensivas que você proferiu ou escreveu. O que você deve fazer nessa ocasião é lembrar-se de primeiro confiar a Deus a solução do problema e mentalizar o seguinte: no momento de exaltação, magoei fulano e estou muito arrependido. Mas sei que Deus, com sua infinita bondade, perdoa-me, irá orientar-me para que eu não volte a cometer o mesmo erro. Sou profundamente grato a Deus por seu grande amor e sua imensa generosidade. Tenho certeza de que a harmonia voltará a reinar entre mim e fulano, pois estamos ligados através do amor de Deus. Na verdade, estimo fulano e ele me estima. Muito obrigada.